Primeiro arremesso. Primeiro susto. Ah, não. Poxa, velho. Ah, não. Tucuna linda, ó. Ah, velho, filma assim mesmo de eita, chegava. Agora tá sofrendo. Tá na boca. Rapaz, tu é direita, né? Tu é direita, né? É. Olha aí, bonito o Celso, olha. Então, engatou por baixo, ó. Aguenta. Deixa eu pegar ali. Aí. Opa, régua. Essa não. Primeiro já. Bonito, hein? Cadê? Tá com você aqui, né? Gris, tira uma foto aí. Pega de trás.
Já pode pôr. Por que ele não... Tá tirando o vídeo mesmo, né? Hum? Tá tirando a foto do vídeo mesmo? Uhum. Beleza. Vou molhar aqui, rapidinho. É bonito já? É bonito. Tem que dar 56. Tem que dar 56. Ele cai. Engatou no pau lá, bonito. Mas tá lembrando bem... que a gente tá só no... A espera do irmão que vai lavar nós lá pro setor mesmo. Olha só que lindo. E aí aqui tem daqueles azuis, não, original, né? Que é azul, né? É. Tá bom. Fechada. 56, Celso, ah, certinho? Quase. É. Quase 57. É. Fechada. 56, né? Eu falei, né? Tá gravado, né? Tá. O cara já é professor, já sabe até os tamanhos. Vai lá dar a vida pro garoto. Vai lá filmar a soltura. Eita. Puxando os olhos. Soltura do bruto. Na mão. Parabéns, você. É isso aí. Salta, garotinho. E sacou. Sacou? Ali, ó. Olha que ele soltou aí, ó. Caramba, olha só. Tá vendo aqui esse piabinho? É bem uma, pequeno. Duas. Cheio de piabinho eles estão aí. Não tem. Já fedeu os peixinhos aí. Aí, ó, bem aqui. Boa, garoto. Tá filmando aqui. Está nesse fundo aqui. Pega na tinha, segura, hein? Eu tô com o meu jig na água, assim. Ó. Tá espumando tudo, né? Tem dois. Tem é dois. Caraca, velho. Olha, errou aqui também. Olha que neto. Trabalha só na mão aqui, ó. Incrível! Ah, vai mais. Mais filmou? Filmei. Deixa eu até conferir aqui. Tá filmando. Poxa, mano, pera que tu me tirou. Pareceu demais, né? Cuidado que tu já tirou o fino. Assim que o meu parceiro se ferrou esses dias. Poxa, velho, era dois. Cuidado para ele bater e sacar, hein? Destroyers. Mano, eu tô te falando, tá? Cuidado para ele bater de novo e te ferrar de verdade agora. Tira logo do peixe. Rapaz, cuidado, pode me bater até. Não tá correndo risco aí que tá apertado subir.
Foi? Foi de muita luta. 4-0 pro peixe quase. Ainda tá amassado ainda. Olha, olha lá, tá no toco lá, ó. É, saiu. Foi de muita luta. Consegui tirar o peixe. É. Bacana. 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 Já? Já. Quando quiser. Bora, vai brabo. Dá pra vir? Valeu, parceiro. Você é brabo, o negócio tá enrolado aqui. Só que eu não acreditaram, vai ter filmado antes. Mas... Não, eu peguei só agora. Falei, cara, joga pra ali. Rapaz, tu trava o peixe muito perto de ti, pô. Tu viu essa cantada de pedra aí? E agora aí te pego só na risca. Achei louco. Passou rapando teu joelho de novo. Eu não vou nem falar mais nada. Tá buchudo. Lembrando que esse peixe aí 90% é meu, tá? Que eu falei? Tá bonito esse peixe, né? Rapaz, doido não, bicho, pra pegar. Jogou e já parou isso, né? Nem só arriscou assim, né? Nem jogou, né?